O quê? Tem alguém me filmando aqui em casa? Salve, salve, galera, beleza? Alex, Dex na área, bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bem com vocês? Tamo junto aí. Alguns dias sumido do canal, agora vou voltar firme e forte aí nos vídeos. Tem algumas novidades aí para falar sobre a moto e sobre outras coisas. Tamo junto. Vou estar mandando alguns abraços aqui para alguns amigos novos inscritos do canal, então segue o vídeo aí que tá começando. Começando mais um vídeo. Eu já quero pedir para vocês aí, se não é inscrito no canal, já clica aí, se inscreva, curta, comenta, compartilhe, beleza? E não acredito, cara. Eu não acredito nisso. Vocês não estão seguindo o Alex Dex no Instagram e nem no Facebook. Vou deixar os links aqui na descrição. Espero vocês lá pra gente trocar essa ideia. Tamo junto, vamos que vamos. Vou mandar alguns salves aqui. Mas de antemão, sintam-se todos salvados, beleza? Vamos lá, vou mandar um salve aqui pro Alisson Jesus, ô Jesus, Biel Motovlog, salve Biel, Elder Wanderson, salve salve, Alan Senna, muito obrigado pela presença, Rangel, Max Voyage, João Pedro, que é meu vizinho, mora aqui pertinho da minha casa, salve João Pedro, muito obrigado pela força aí no canal, porque aqui na minha cidade são poucas pessoas que estão acompanhando o canal. E eu fico sempre muito agradecido quando alguém daqui também tá apoiando. Então, João Pedro, muito obrigado, tamo junto, já deixa o like aí. Darley Fabrício, salve Darley. E mais um salve aqui pro amigo Robson Júlio. Ele é lá de Itapira, São Paulo. Salve, Robson. Muito obrigado pela sua presença e grande abraço para todo mundo aí de Itapira. Então segue o vídeo aí, tamo junto. Então, galera, Alex Dex. Carequinha de tudo. Vou estar aqui falando. Chegou uma mensagem. Não vou cortar. Eu vou estar falando aqui um pouquinho sobre a moto. Vocês viram em poucos vídeos atrás aí que ela já tá andando. Troquei algumas peças. Nessa semana ou semana que vem, eu vou estar passando a relação de tudo que eu já gastei nessa moto. O pessoal me pergunta, Alex, o que você tá achando da sua moto? Tá gastando demais? Vai dando informações aí. Você sente saudade da Ninja? Quem acompanha o canal aí sabe que eu tinha uma Kawasaki Ninja. Se eu sinto saudade, como que tá sendo a experiência com essa nova moto? E vamos que vamos. Aí, ó, já se inscreve no canal do maluco aí para ajudar, né, para fortalecer. Tamo aí rumo 2.500 inscritos. Espero que até dezembro de 2019 a gente consiga chegar lá. Eu tenho fé, eu tenho fé. Eu acredito. Para quem não sabe, ela é uma moto 4 cilindros, 4 carburadores da marca Mikuni. São carburadores japoneses? Eu acho que é japonês. Japonês, coreano, tudo igual. Tô brincando, galera, sem. Então, já tô regulando os carburadores da moto. Essa semana eu mexi bastante, mas eu precisei fazer uma regulagem que é a mistura de ar e combustível. E eu tô acabando de acertar essa parte aí, porque não é fácil. Eu tô fazendo em casa, tô aprendendo, tô seguindo dicas da internet, dicas dos meus amigos aí que têm experiência com isso. Tá dando certo, tá quase acertada. Ela liga tranquilo, tranquilamente. Só que na hora que você vai andar, você tá vendo que não tá regulada, você sente. Eu conheço a Suzy, cara. Eu conheço ela, eu sei como ela anda e sei que ela não tá 100% normal ainda. Com certeza eu vou ter que trocar mais algumas coisas, mas a gente tá aí na luta, a gente não desiste, certo? Eu vou dar uma ligadinha nela aqui rapidinho só para vocês verem. Hoje eu não andei nela, não dei nenhuma partida, mas ela tá pegando, tá filé. O bom que eu acertando a moto, eu vou economizar uma grana. Não que eu seja mão de vaca, não é isso. É porque eu gosto de mexer mesmo. E vou levar uma experiência.
quando eu tiver algum outro problema parecido, já saberei o que fazer, mais ou menos, entendeu? Aprendizado. Essa é a primeira moto de alta cilindrada que eu tenho, assim, de mais de 600 cilindrada. E vamos que vamos. Vou dar uma partidinha ali, encerrar esse vídeo. Se inscreva no canal, segue no Instagram, link na descrição. Segue também, ó, aí lá no Facebook, a gente tem a nossa página. Eu sempre tô postando alguma coisa lá. Vamos que vamos, vamos ligar ela pra vocês conferirem. Aí, gente, como eu tô acertando a moto ainda, eu deixo ela sempre coberta. Vamos tirar aqui. Não liguei a moto hoje, não andei. Tô mexendo nela, mas estamos indo no caminho correto. Pode ver, ela tá fria. Tá ligado aqui, ela tá fria. Não dei partida. Vamos lá, ó. Galera, vocês viram, ó, fui lá fora, acabei de ligar a moto, primeira partida do dia, não estou andando muito, ela tava fria, ela já pega, ela tá segurando ali uma marcha lenta, até que mais ou menos bacana, mas eu tô sentindo, eu consigo ouvir, eu consigo perceber que ela não tá 100% normal. Por quê? Eu preciso regular a mistura ar e combustível da moto. Depois que eu fizer essa regulagem, eu creio que vai estar tudo certo e a gente vai voltar a acelerar, beleza? Então, encerrando um vídeo, só passando para atualizar vocês. Vai ter mais vídeos, então continua acompanhando. E quero agradecer a presença de cada um de vocês. E para quem eu não mandei salve específico nesse vídeo, cada vídeo que eu vou fazendo, eu vou mandando alguns salvos, algum abraço para a galera. E tamo junto, grande abraço, fique com Deus. Vamos que vamos, desejo tudo de bom para todos. Fui!